Nesta terça-feira, foi inaugurada em Vila Rica a nova sede da Delegacia de Polícia Civil no município. O evento contou com a presença de representantes da segurança pública da cidade e também da região. Quem também se fez presente foi o delegado-geral de Polícia Civil no estado de Mato Grosso. A Polícia Civil, ela, no decorrer dos últimos 4 anos, ela tem buscado de maneira independente fazer a melhoria de unidades, celebrando termos de cooperação com as prefeituras, com auxílio de leniências, termos de cooperação, TACs e outros mecanismos junto aos consegues. Isso tem permitido a melhoria da estrutura das unidades. Temos substituído as locações de prédios ruins por prédios novos e totalmente padronizados, muitas das vezes pelo mesmo valor. Então, tem se conseguido uma melhoria infraestrutural. E a gente vive um dilema hoje, porque o que no passado não se tinha, que era a infraestrutura, hoje nós estamos obtendo. E o que se tinha com uma certa sobra eram policiais, e agora com a queda de efetivo nós não os temos mais. Então, o que se busca hoje, o que se espera hoje é que nós tenhamos no futuro breve um concurso público para a reposição dos que vão deixar a polícia, para que nós tenhamos, com a eletronização da investigação, um dinamismo maior nos trabalhos para que não se necessite tanto de pessoal para que as investigações se deem. E a gente busca com tudo isso, no futuro breve, aí, melhorar ainda mais os índices de criminalidade, diminuí-los e também melhorar os índices de resolução e de prisões feitas, de resolução de casos e de prisões feitas por parte da Polícia Civil. Que, aliás, mesmo com a queda de efetivo, tendo em vista o trabalho da Polícia Militar e o trabalho feito pela Polícia Civil, os números têm caído em todo o Estado, em todos os crimes, e dos 1.070 crimes do nosso ordenamento jurídico, o Mato Grosso tem sido muito competente no combate à criminalidade, e a gente espera continuar assim, com essa tendência de caída. Durante a entrevista, o delegado responsável pelas delegacias da região, Marcos Leão, lembra que as condições precárias do antigo prédio dificultavam o exercício dos profissionais lotados em Vila Rica. Na verdade, a Polícia Civil há muito tempo com uma delegacia com estrutura precária em Vila Rica, onde favorecia, inclusive, os pedidos de remoções pela falta de qualidade de trabalho dos profissionais que foram lotados aqui. Com essa nova gestão, mas há muitos anos já trabalhando para essa questão de um novo prédio, de um prédio com qualidade, agora, depois de 5 anos, essa locação efetivada, dando uma qualidade de vida profissional diferenciada para os servidores, e com isso certamente vai aumentar a eficiência, a qualidade, a eficácia do trabalho que vai ser desenvolvido aqui no município de Vila Rica. Quando se trabalha num ambiente de qualidade, a motivação é diferenciada. Os policiais sentem a necessidade de trabalhar com mais afinco, com mais dedicação. Então, na verdade, com essa inauguração dessa nova delegacia, essa nova sede, certamente a população de Vila Rica só tem a ganhar. O delegado Renato Rezende, que esteve à frente da delegacia nos últimos anos, mas que deixa o cargo após transferência, destaca que o novo prédio é uma conquista importante para a cidade. Hoje é um dia de realização profissional, é um dia de muita conquista para o município de Vila Rica, porque após quase 30 anos, a sociedade de Vila Rica ganha uma delegacia nova. Uma delegacia que vai fornecer qualidade de vida aos servidores, uma delegacia que vai atender a sociedade da maneira que ela tem, que ela merece, que é com dignidade. É uma delegacia grande, com uma estrutura boa, com vários cartórios, com um gabinete bom para o delegado de polícia. Enfim, a delegacia aqui de Vila Rica, ela vai ser referência para toda a região desse Vale do Araguaia, porque o padrão que já vem aqui nas próprias especificações da Polícia Judiciária Civil já atende todos esses padrões e, conforme eu disse, é referência para toda a região. Aqui estava à frente da delegacia praticamente 1 ano e 6 meses e, logo que ingressei aqui no município, nós já nos dedicamos, além dos serviços diários, rotineiros, da própria atividade policial, nós tivemos aí a missão de conseguir fazer um processo de inauguração da Delegacia de Vila Rica andar.
O novo delegado de Vila Rica, que assumiu recentemente o cargo, comenta sobre as novas instalações da delegacia e descreve que foi muito bem recebido na cidade. Para mim foi uma surpresa muito grata chegar aqui em Vila Rica e receber toda essa estrutura aqui da nova delegacia. Gostei muito da cidade, povo muito hospitaleiro, a gente sente a vontade aqui em Vila Rica, a gente sente essa vontade, tem essa dedicação de fazer um trabalho de excelência. Com essa estrutura de excelência, certamente, com a dedicação que trago, conseguirei realizar um trabalho de excelência também. A cidade precisa, a cidade tem suas demandas, nós temos as fronteiras aqui com outros estados que devem ser protegidas. Com o apoio da sociedade e dos demais órgãos de segurança pública do estado, certamente a Polícia Judiciária Civil conseguirá apresentar um trabalho de excelência à cidade de Vila Rica.